2 gramas de BCAA, 1 grama de taurina, 500 de arginina, 500 miligramas, 200 miligramas de cafeína. Bacana que o gosto fica bom mesmo com BCAA, né? Uhum. BCAA geralmente tira, não é tão legal, sem Sim. sabor. Galera do Integral TV, eu sou o Vitor Capial. Estamos aqui hoje na Overall Gym para um treinão de ombros com o meu parceiro, Dylan. Junto com o cara aqui, que é um cara que eu admiro muito, que eu fiquei muito feliz quando entrou no time. E é uma honra estar fazendo parte, porque é um amigo de antes. E também o Pedrão. O Pedrão, Men's Physique, sempre atrasado, né? Sempre, né, Dylan? Não tem como, né, velho? O cara... É, modelão, né? Tá se arrumando ali, fez a barba hoje, então se atrasou um pouco. Mas vamos puxar o treino, eu, Darlon e também o Pedro que tá chegando aí. Salve, rapaziada da Integral TV, Pedro Lima na área aqui com esses monstros Darlon. Seja bem-vindo aqui à Integral. Capial também, dois monstros aí do fisiculturismo. Satisfação estar com vocês, cara. A gente falou isso também, mó satisfação estar com você. Hoje eu também vou treinar, não vou só passar o treino pra eles, vou... Tá participando do treino e vamos para um treino de ombro que vai ser muito bom. Vem com a gente. E o treino assim de deltóide, costuma fazer progressão de carga para ir aquecendo? Sim, eu gosto de trabalhar com progressão de carga. Então hoje a gente vai fazer um treino, como eu gosto mais de trabalhar com peso livre, só que quando chega numa academia dessa não tem como a gente não aproveitar todos esses maquinários, mas então eu vou tentar tá trocando um exercício mais com peso livre, tentando passar umas técnicas para vocês, tentando trabalhar com um pouco de carga alta e também as máquinas para a gente fazer essa variação na seleção dos exercícios. Bacana que a Men's Physique, como a Classic Physique, é importante a questão do deltoide, né? Geralmente o Classic Physique é um Men's Physique de perna. De perna, né? Tem muito Men's Physique hoje, a minha categoria hoje profissional, os caras são bem grandes, então se você pega um Men's Physique hoje, você bota a sunga nele, o cara é um classic. Sim, os caras têm as pernas muito desenvolvidas. Então pra quem acha que Men's Physique não treina a perna, a gente treina, né? A gente treina a perna, só que o nosso foco é voltado pros membros superiores, principalmente deu tanto pra dar aquele aspecto do V-shape, né? Sim, sim. E assim, essa zoeira com os Men's Physique é porque... Antes também, no começo da categoria, a gente via que tinha uma galera que realmente não treinava perna. Só que hoje em dia tá muito diferente. Você que trabalha, você é profissional, você sabe o quão importante treinar pernas. E hoje em dia eu tô vendo que assim, a galera tá entrando no profissional pela Men's Physique e não tá ficando ali. Tá sempre querendo migrar pra Classic por causa disso. Porque vê as pernas evoluindo, quer ver o shape ali de sunga, um shape um pouco mais completo às vezes. Então a gente vai vendo essa evolução. Mas assim, ombros é uma coisa que eu gosto muito desde o começo. E eu acho que é o que chama muita atenção. É o que você falou, aquele... aspecto ombro, largo, assim... O peitoral abdominal é o cartão de visita, exato, do atleta, exato, né? Exato, na hora que você chega, assim, é pra chamar a atenção. E vocês você que é Men's Physique mesmo, você precisa ter os ombros muito evoluídos e a cintura fina, pra gente chegar naquele formato V, que é o padrão da categoria, né? A clássica é foda. Eu gosto muito da Classic Physique, eu acho um shape muito estético e... Tem muitos fãs da Classic Physique, né, como a Men's Physique, porque é um shape, assim, alcançável, né? Se você se dedicar, não é tão difícil você chegar numa Men's Physique, chegar na Classic Physique e representar bem. Diferente do bodybuilder, né? O bodybuilder, o cara tem que nascer. Eu, por exemplo, não tenho genética jamais pra ser bodybuilder, cara. Eu nasci com essa estrutura aqui, eu acho que eu teria que ir pra 130, 140 quilos, pela minha altura, que é 1,83, mas... Muita coisa, muita coisa. E você se encaixa muito bem também nessa categoria. Eu mesmo vejo você, eu não vejo você como Classic Physique. Eu gosto de você na categoria Men's Physique. Você pensa em ser Classic, alguma coisa? Não, eu acho que eu vou morrer na Men's Physique. Meio que seja na Master competindo, mas Men's Physique no sangue, na veia. O tipo de estética que é valorizada em determinada época, você pode ver que vai mudando, os campeões vão mudando. Você vai olhando, um não tem nada a ver com o outro. Você vai pegar um campeão de 5 anos atrás, com de 10 anos atrás, você vê que não é uma coisa certa. Vão criando tendências dentro das categorias e os árbitros vão mudando também, o gosto dos árbitros vão mudando. Então não tem como a gente falar. A gente pega muito atleta dos anos 90, vamos supor, e fala assim, ah, se esse cara tivesse hoje no Olímpia, ele ganhava. Mas se colocar ele no meio dos caras hoje, com certeza o parâmetro hoje de julgamento é totalmente diferente. Como é que você vai falar que o cara iria ganhar? Hoje os árbitros veem os atletas de forma diferente. Então, tipo, o pessoal tem que se ligar nisso também, né? Cada era é uma era e cada época uma Sim. coisa é valorizada, né? E na categoria Men's Physique do Pedro,
gente vê mais esse padrão de beleza do rosto, igual no começo, quando eu falei que ele até brincou que a galera brinca com os men's physiques, que eles têm as pernas finas, que eles não treinam, porque isso foi no começo da categoria. Você lembra do primeiro campeão do Olímpia, aquele cara que tem as trancinhas no cabelo? Sim, lembro. Olha dele pro cara que é campeão hoje. Como é que teve uma total mudança na categoria? Todas as categorias vão tendo isso. É o pessoal no início da Classic, eu que sou Classic. Ah, que a gente quer um shape mais assim, mas tal. Você vai vendo os caras, porra, o Brion e o outro, o Sebum agora, tem nada a ver o físico de um com o outro. Como é que você vai falar? Quem? Porque é muito individual. Você tem que chegar no seu melhor e evoluir o seu melhor, né? Tem que pensar nisso. O físico foi na questão de densidade muscular. Você nota uma densidade muscular assim absurda, o crescimento que teve. Você olha, os caras hoje é muito mais bem funcionado. Tanto é que lá fora, eu conversando com o pessoal lá fora, os caras, na hora que vão pintar, você não sabe se o cara é classic ou se o cara é men's physique. E tem os caras que dobra. Tem os caras que dobra, tem os caras que vão na men's, depois os caras vão na classic. Então você vê o tamanho dos caras, né? É isso aí. É, e a gente, se a gente for jogar de parâmetro também, o Eric mesmo que tá no time. Se o Eric for virar classic physique, ele tem que regredir. O peso que ele entra na men's physique é mais pesado do que ele entraria na classic. Exato. Pô, olha como é que os men's physique estão gigantes hoje. Deixa o corpo cair, não faz tensão contra isso. Porque, cara, não conseguia. Tava com medo de treinar tríceps. Testa, não se fala. Posso testar. Olhando, eu fui campeão da minha categoria, eu comecei a aquecer no palco, os caras já estavam na fileira para entrar, eu tava analisando o shape dos caras. Falei, cara, os caras tão grandes, precisa aquecer. Eu fiz um aquecimento assim, mesmo dando meu sangue assim, puxando o último gás ali, fiquei tonto que só, mas fui lá no overall. E o aquecimento tem muita diferença no palco. Eu subi de um jeito e por causa do aquecimento eu subi de outro no overall, parece que eu dupliquei de tamanho. Só aquecimento pesado. Sim. No banco, eu vou começar aqui na marca. Aqui a gente começou no desenvolvimento, livre, sentado, press militar, também é conhecido esse exercício. E agora a gente está fazendo o warm-up, que é o aquecimento. Vamos fazer duas séries de 20 repetições só com a barra. Repare, ó, no movimento do Darlon, que ele já está acostumado a fazer esse movimento, então ele consegue descer a barra até o peito. E ali, na hora que ele vai fazer a força para subir, é o momento mais crítico do movimento. Porque ele tá saindo lá de baixo, lá do zero. Sem o impulso, sem ter aquela força elástica. Então quanto mais você desce a barra, mais fica difícil o movimento. E tem que estar com a mobilidade bem boa também, né? Para você não se machucar. Porque se não bater no peito, os caras não contam, né? Do power. Tem essa. Mano, deu uma arma de... Um raio, porra. E a biquinha tá... Difícil. Tá vendo? Olha, o meu punho tá quase na mesma linha do meu cotovelo. Sim. Você pegou aqui, fica mais difícil. Aqui eu vou até exigir um pouco mais do tríceps, por isso que eu vou ter mais força pra subir. Pra empurrar a barra. Dá uma ligada vendo ele lateralmente aqui. Olha como que ele joga o cotovelo pra dentro. E estabiliza aqui, é. Você tá estabilizando com o cotovelo atrás. Então você tá tirando um pouquinho seu equilíbrio. Exato. Só que tu viu pra cima. Ó, e o corpo pra cima. É isso. Olha lá. Se ligou? Às vezes você dá até uma tirada do seu quadril. Ó, eu tiro. O quadril um pouquinho pra frente vai te ajudar a estabilizar aí também. Se você quiser usar a cinta. Se você quiser usar a cinta, eu tenho a cinta aqui. Pra botar cinta depois. Nesse exercício é eficaz? Pra você ter uma maior estabilização. Eu já não como? É. Eu não faço também, mas. Pra você sentir uma maior estabilidade do tronco, porque ela vai manter você forçando a contrair você o vai core, sentir, né? Você vai, ver, é como você se vai fosse... estabilizar um pouquinho melhor, já que é uma coisa diferente no seu dia a dia. É como se fosse aquele toque. Sim. Quando você tá treinando, o cara rela ali onde você... Ele toca em você e você consegue contrair mais. É como se fosse uma lembrança, tipo... Contrai, estabiliza. A cinta faz esse papel. É que eu que sou chato, né? Cinto pra mim é só quando não, você realmente... Você tem um corpo. Exato. Exato. Isso faz muita diferença. Bora. Aí.
Ei! Ei! Agora 5, vou tentar os 10 de novo. 6, bora Pedrão, tô junto. 7, 8, boa. 9, mais 1. Boa. Eu fiquei nisso, o Rocha falou assim, mano, confia. 1, 2, aí eu até mandei pra ele. Isso, pensa lá pra bora, cima. Bora, bora. Bora. Vamos. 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 No mais palco, dois. Pensa no pau. Mais um, vamos. Mais um. Essa é pra ganhar. Boa. Agora aumentamos a carga aqui. Eu e o Darlon vamos fazer com 40 quilos cada lado, 100 quilos total. E o Pedrão conseguiu aumentar também, foi pra 60 quilos, um movimento que ele não estava acostumado. Mas ele conseguiu progredir e é isso que a gente tá aqui, pra melhorar o treino do outro, ajudar nesses detalhes. Vamos lá! Um, bora! Dois, vai! Um, soltou, porra! Vamos! Um, só tô acompanhando, não tô fazendo força. Dois, é sua! Ei. Três, vamos! Ei. Bora. Quatro, vamos! Ei. Dá boa. Mais! Ei. Seis, vai. mais duas! Ei. Boa. Boa, mais uma! Ei. Boa! Fácil pra você. Fácil. Você sabe que é fácil pra você. Sabe que vai mais que 5. 1, 2, foi! Tô com você, irmão. Bora! 1, isso, vai mais. 2, isso. 3, fácil demais. Nem tô ajudando. Vamos! 2, vamos! Vamos. Que a gente vai trabalhar controlando mais a fase negativa do movimento. Então, pode fazer a força comum na hora positiva. E na negativa eu quero que você controle um pouco. Não precisa chegar a 3, 4 segundos, mas que você controle o movimento pelo músculo. Então, é aquilo que o Darlon falou pra você. Você tá conectado com o músculo pra você não deixar ele solto, a gente fala. Sem toda hora ele, você sentindo ele, dando esse controle pelo mindset. Fechou? Na hora de contrair é fácil, né? Na hora de contrair o músculo é fácil você achar ele. A volta, muitas das vezes, você negligencia, você solta o peso dele para aproveitar a fase de contração de novo. Então, quando você faz a positiva e faz a negativa sendo controlada, você está acionando o músculo nos dois movimentos. Então, exige muito mais, né? Tá pesado. Mais um. Não, você cola lá. Sim. E é a diferença, ali a gente fez força. Ali a gente empurrava e na fase negativa a gente deixava a barra cair. Aqui não, aqui a gente controla a fase negativa do movimento. E trabalhando a mesma porção, do deltóide anterior. Bora, Darlon. Difícil, né, Dario? Começar um controle, né? Sim. Tenta fechar mais, ficou mais fácil. Aí, controle negativo. Boa. Muito bom, mano. Vamos? Você fez quantas? 12. Controla mais pra frente. Você tava fazendo lá. Aí, ó, você mandar lá pro anterior. Aí tá melhor. Aí, ó, como que já foi com o anterior?
jogou com o primeiro jogo. Mas, vamos jogar. Você dá uma olhada. Tá. Isso aí, Pedrão. Perfeito. Subiu. Controla. Subiu. Falei na mão. Chorando. Eu passei. Então, assim, eu não vou falhar. Muito diferente. Tá. Bora, Pedrão. E aqui você vê que o Pedrão já se enquadrou melhor. É, já é mais a praia dele. Bora! Boa! Isso! Mais! Você não quer sair um pouquinho daí, não? Vamos! É só pedir. Deu. Você fala, se quer, eu vou. Boa! Bora, Vitão! Vamos! Vamos, dá mais. Vamos. Boa. Vamos. Sobe o cotovelo. No teto. Boa. Boa. Concentra na descida. Trava em cima. Isso, garoto. Trava. Boa. Trava. Isso, vamos falhar, né? Na excêntrica, vai. Boa. Boa. Banco, né, filho? Isso aí é peso de verdade. Ferro de verdade. Isso aí é garantia pro resto da vida. Estabiliza as costas no banco. Bota ela aqui e não vai pra frente. Isso. Sem galeia. Isso. O cotovelo pra cima. O peso tá aqui. Bora. Vamos. Pensa no cotovelo, boa. Dá pra acelerar, Pedrão, acelera essa porra. Vamos, acelera, vamos. Boa. Isso, acelera. Qualidade no outro, esse é jogar pra cima. Vamos. Boa. Boa, soltou. Controla negativo, hein. Vamos lá. Trava em cima. Isso. Duas etapas, trava em cima e desce. Trava, desce. Trava, desce, vamos. Trava, desce. Vamos. Vai tirando o parcial aí. Vamos. Boa. Esse braço mais longe. A mão mais longe do seu corpo. Isso, continua mantendo o cotovelo pra cima. Mais longe, essa mão. Joga lá longe. Isso. Vamos. Você, vamos. Bora. Lá longe, sozinho, nem tô ajudando. Vamos. Ah, boa. Mais longe essa mão. Mais longe. Isso. Bora. Ajuda não. Vamos. Isso. Mais nada. Isso. Ei. Boa. Vamos. Segurou. Isso. Minha mão. Aí, minha mão. Isso, tem que tocar na minha mão. Vamos. Isso. Vai mais, porra. Vai que você consegue mais. Vamos. Boa. Bora. Mais. Ei. Boa. Vamos, Vitão. Vamos, vem em cima. Arremessa pra cima agora. Vamos dar pico lá em cima. Arremessa, pode gangorrar. É a última. Vamos. Vamos. Boa. Boa. Faz isso agora. As duas primeiras, as três primeiras, a gente fez a segunda, tentando botar amplitude. E no final a gente ia até o limite. Agora não. A gente tem que jogar pra cima. Você pode gangorrar, pode fazer o caralho. Estabilizar. Isso, pode ser muito seu colorado.
Aí. Assim? Isso. Traz pra frente. Pro lado. Pro lado. Pro lado. Vamos? Bora. Isso. Aí. Isso. Vamos. Bora. Isso. Vamos. Você vê? Isso, ótimo, né? Isso. Aqui. Só. Só. Vai, Dani. Isso. Vamos? Bora! Mais! Isso, Pedrão, é a última aqui, porra! Vamos! Vamos, caralho! Vai mais longe, sua mão! Mais três! Mais dois, na minha mão! Mais um! Ah. Esse foi o treino de ombro com o Pedrão. Pedrão, obrigado. É uma honra aí. Darlon, meu parceiro. Tamo junto sempre. Muito bom o treino hoje. Um puxando o outro ali, trocando os estímulos de treino. Se você gostou, deixe seu like. Se inscreva no Integral TV, que tem muita informação pra vocês. Tamo junto, galera. Valeu. Valeu, galera. Obrigado aí pela força. Se inscreve no canal, deixa aquela curtida pra fortalecer cada vez mais o nosso trabalho. Tamo junto, irmão. E fique ligado que vem muito mais por aí. Integral TV na parada.